Bem fraco você. Eu tenho seringa de caixa de munição. Ah não, mentira. Se você se matar, eu compro você aqui. Pinga azul, tem que finalizar. Pelo amor de Deus. Uma arma, Jé. Essa aqui, Jé. Se fodeu! Área alvo marcada. Ele também. Baixo. Ai, se você atira, eu ia pegar essa bag. Tá na vida. Boa. Se você quisesse atirar nele, eu tinha visto o seu refrag. Aí você é um de sniper, tá? Cara, mano. Meu Deus do céu. Atira. Boa. Isso. Marca o roxo. Tô tomando nada. Tem uma caixa, viado, de grana.